Vamos ver a bomba que vai ser. Tá, é pra nascer onde mesmo? No sul, né? Lá no sul, lá embaixo. Tá, eu Deve vou ser esperar perto. pra rotação do supply, então. Esse... Ah, não. Lá É o primeiro no que quadrante pegar, sul. mano. Item. O checkpoint, mano. Alguém pega um supply pra fazer uma guerra, hein? Alguém me mata aí. É, cuidado Me pra não mata, me mata, blocar me o. mata, me mata. Me mata, Sky. Não, tem, não, não, dá redeploy, redeploy, pô. Tem bastante tempo. Liberei. Peguei. Será que eu vou ter que. Você sabe dirigir até lá, mano? Alguém sabe? É só cair na estrada, pô. É só cair na estrada. É que eu tenho que descer, mano. Tá, eu vou então. Drop Qual supply. É mas o... eu preciso. Qual que é o eu vou nosso precisar lane? de um. Já deu limite de novo ou não? Já dei supply. Já dropei supply. Tá mobilizando. Tá, então libera aí. Sim, tô liberando. Ô Blitz, você tem o Fala supply pelo ou jogo. já? Tenho Não, o você supply. não, né? Você tem? Eu tenho, tô esperando liberar. Tá, então pega e segura, não solta. Beleza. Só esperar liberar aqui. Qual que é o nosso lane, né? Baixa? Desce aí, não, não é o mapa aí, pega o mapa aí. Lane, o cara tá jogando LOLzinho. Nossa lane. Line. Pronto, tô nascendo. Sky catou o caminho e foi embora. É, não, não, espera o P. Acho que correr dá tempo. Dá redeploy que dá tempo, dá redeploy que dá tempo, mano. É, ou corre, não sei. Tá, agora eu dei redeploy. Dropa um supply ali pro meu observe ali, mais ou menos. Beleza. Alguém, quem que vai dirigindo? Não pode ser o suporte nem eu. Dirige até onde? Até o ponto lá, checkpoint lá. Se enfia no meio do ponto. Já nasceu, D? Quanto tempo? 15, 10, 10 segundos. Vai. Vai, vai, vai. Pode ir, pode ir. Pode ir. Fizemos tudo no time certo, ainda bem. Isso aí. Vai bater, noob. Gimbona tá streamando. Nossa, tava olhando o mapa, quase batindo. É, só segue estrada. É, vai com calma, né? Só eu e o suporte descem, o resto vai ter que ir pro ponto. É, segue aí que dá bom. Vai embora. Segue aí que vai para trás da casa. Tá na mão. Boa, vai pro ponto. Só vai, só vai. Segue reto, vai saindo. Travou. E aí, aí, aí. Tá, estamos chegando, olha o barulho. Caminhão. Os caras grudaram na casa aqui, ó. Sim, grudaram na casa também. Dentro da casa, peguei um. Peguei dois. Tá cheio dentro da casa. Da ah, é da casa. Já estão atrás do Nossa. Ponto. Tem cara no extremo sul, mano. Começa a abrir pro sul agora. Porque a galera chegou. Perrote, sul. Tá dentro da janelinha direita na casa. É tanque. Ah, tá, já tá marcando o pé já. Cara. Puta, que lazarento.
Peidou, limpou. Dá uma granada aí, ó. Pode. Peguei um cara na cerca. Dá pra avançar nesse aberto aqui? Vamos arriscar aqui. Eles estão ali na cerca. Arriscando. Vai que dá, vai que dá. O Evaldo tava com a cara na esquerda. Ó, alguns ali. É um squad inteiro. Peguei mais um ali. Só vai. Terminei de suprimir e morri. Squad inteiro atrás dessa barata aqui. Nossa, pior que eu tô vendo, mano. Conseguiu atravessar? Atravessei. Boa. Tô chegando na granada. Colocar o P aí? Tem um lá. Vou atualizar. Atualizando agora. Vem ali, ó. Vem atirar ele. Pinga ele. Sobra. Tive que matar, eles me viram. Nasce no AP, nossa, ele vai. Peguei, peguei dois já, peguei dois já. Três segundos. Eu peguei o MG e o cara da Thompson. Peguei o cara aqui. Dropa dois supply aí na calma, mas com urgência. Eu vou precisar, eu vou montar uma pack. Né? Ah, não deu. Tá sendo suporte, ó. Tem que me ganhar terreno aqui, vem. Cuidado no tiro. O suporte é okay. Na... Okay. Okay. Tá morto. Tem um cara na segundo andar de uma casinha. Tá com a munição ali. Tá ligado. O cara é na moita aí com a MG, cuidado. Morto. A moita do lado da guarnição. Supply no chão. Peguei dois aqui. OP deles. OP marcado. Sim, pro sul? É norte? Não, é do. Daqui. Norte. Não tem OP marcado. É costa. É, isso. Eles já marcaram a gente no mapa. Eu fui pra rua também. É porque esse mineral não renderiza pra eles. Esse é o problema. O som ali. Geral não vai renderizar, vai ser muito difícil. Roda o supply, tenta roda cortar. O supply. Sim, tô rodando. Ah, já vi, ele tá na cerca ali. Na cerca ali do trigo. Supply no chão. Joga no chão, hein, Guto. Ele tá aí na sua marcação de OP, o Sky. Ai, mal. Agora me pegaram. Vou na pau, me pegou gostoso. Eu corto. O Lasco com uma MG aí, cara. Esse trilho aí, esse deck. Acabou. Não sei se. Guarnição. Guarnição 5. Vamos seguir avançando pra lá. Ah, mano, perdi na trave. Uhum. É, a gente que perdeu a P, vamos lá na defesa. Bom. Ok. Beri suporte. Ixi. Travou a guarnição, como assim? Nossa, que espanco. Nossa, cara, tirou a guarnição.
Não, artilharia caiu na minha cabeça. Supply deles caindo, Bruno. E dando ponto aqui. No Recon pegou um cara só dentro do ponto. É, aconteceu o que acontece sempre, né? Vamos ter que defender agora. Boa. Bora. Vamos lá, cara. A gente trabalha bem em qualquer lugar. A gente é uma 4x4. Os caras capturando na frente lá, se der bom, a gente já consegue engatar um ataque, pegar um ataque depois. Sim, se a gente tomasse. Cara, a gente tem que tomar a frente da cidade pra defender esse ponto. Acho que atrás. Não vou defender, né? Rote atrás, vou voltar já. É, esse é o esquadrão de Recon. Vamos defender aquela guarnição ali. Um deles passou. Não tá mais forte. No meu ping, no meu ping. No meu ping. O cara vendo a guarnição. Ele tava na cerca ali, velho. Sem visual. Tô ouvindo tiro lá pro 234. Tem um cara ali, ó. Ele vai pra casa de dois andar. Nossa, tão vindo pronto, tá topa, né? Cadê o... Tem que botar o OPS, cara. Tempo. Eu vou por mim. Tinha que esquecer. É, tenta colocar na frontal lá. Daí a gente consegue combater lá na frontal direto. Que eu recém matei um cara aqui, tava meio receoso aqui. Morri. É, o cara tá dentro da cidade aí. Eu voltando, não achei o cara que. Que o D2 falou. Ó, o comando morreu no caminhão aqui. Peguei no avião aqui. Eu vou colocar aqui nesses muros aqui, ó. Aqui nesses muros. Merdece tu. Ah, vai se foder. O OP deles aqui comigo, no meu corpo. Encostado no muro, o OP deles. Isso, aí no meu ping. Sou lá. Consegue marcar lá? Boa. Só que tá do lado esquerdo da casa, né? Não tá do lado direito. Meu Deus, eu fuzilei, o cara não deu uns 4 balas, não pegou um. Peguei um cara ali. Vou tentar tirar o OP deles aqui. O cara ainda pensa, cara. Peguei o OP. Boa. Dois caras aqui comigo, correndo aqui dentro do muro. Você pegou um? Opa. Dentro da casa, eu acho, velho. Segunda vez que eu vou. É, deve ser ali, porque eu não vi o cara. Meu Deus, pinei! Tô marcando a rua. Esse cara tá no milharão. Ó, peguei 3 aqui no meu ping. Deve ter OP ali. Tem 3 no Recon aí, na pau. No Blitz aí que eu tive. É, eu peguei esses 3. Aqui tá, aqui. Ah, não, tem esse... Não, aqui, não. Fim da rua.
É. O ponto tá um pra um, tem, cara. A frontal que tem. Esse comprou um, aí é o cara que tá dentro do quadrante. É esse cara aqui, o um cara dentro da casa. Nossa, no avião, velho. Colado no avião. Esse M42 encoberto que é bem roubado. Ó, perrote, tô vendo da esquerda. Nossa, tinha inimigo aqui do ponto, né? É. Limpou. É, um cara só que eu lançou. Tinha outro atirando atrás. Bazuca. Vai vir na esquerda aqui, ó. Eu pinei, passou batida. Ai, tomei. Tá tirando de longe ele, né? É o Polo, mano. Ele é minha vítima aí. Ele que tá correndo aí, né? Toda hora na frente. Tão correndo lá, eles. Vou abrir lá em cima pra começar a pegar ele de novo. Não, avião. Tem dois correndo lá pra esquerda. Vou abrir lá em cima. Eles estão no avião aqui na direita. Estão no avião e na casa. Aquele muro da frente do avião. Não, o cara botou uma saca. Boa cal, Botinhas. Peguei um deles. Estão por ali, por aqui. Eu vou passar aqui no avião. Encosta. Tem um cara por aqui, velho, que tá pegando todo mundo, velho. Peguei um cara aqui embaixo do avião. É, pode ter sido. Eu tenho três caras. Tá pesado aí? Tem uns caras aqui comigo no extremo sudeste. Opa, guarnição hot, passou batido. O cara falou o quê? Top floor? Terceira base. É, eu peguei. Pegou? Não, peguei. Vou dar uma TD. Tô passando rua, tá? Peguei dois na rua. Vai ter OP aqui. Quintino, vai avançando, hein? Eu tô marcando rua aqui. Muita concentração de inimigo aqui, ó. Meu ping. Ah, eles estão jogando supply, vamos fazer guarnição. Ah, Polo safado. Ó, é o Polo tá botando mina, safado. Aonde guarnição na palma? É, cai o supply deles aqui pra trás. É o cara que tirou a guarnição, vai fazer. Guarnição inimiga removida. Boa. Ah não, esquece. Pegou o Pereiras. A guarnição. Nossa, mina, velho. Pode tirar o P. Tá aqui em cima. Puta, botando. Puta merda, agora que eu vi que avança de novo. Tô voltando. Sky. Ah, tem, eu acho que foi duplo de recuo aqui embaixo. Tá. Eles estão tentando tirar aquela aberta, né? Sim, a do sul, né? Tá,
Essa Recon aqui. Não tem uma noção do que tá nas costas. Opa. Vara atirando. Vara atirando, 1, 2, 3. Vai no céu e abre, travou a guarnição. Batei o cara na hora que o cara tirou a guarnição. Cara, nas costas do ponto deu um só aqui, ó. Viu, eu preciso que faça a guarnição aqui, Sky, no ponto. Ah, o Kilo faz aí, tá mais perto. Tá. Fala pra ele como fazer. Eu matei o cara na pá, velho. Dropa aí, vai pra ele. Dei hit nele, mas não sei se matou. Esse um cara atrás. O cara atirou ali, velho. Vou dropar o painel P. Uhum. Fazer outra guarnição. Falta o bloquete no drop. O ponto limpou a princípio. É, tem gente no quadrante ainda, mas tá limpo. Na casa lá provavelmente vai ter. Fazer onde, Sky? Pro pé. Pro pé, não. Ah, fazer que é quintal, não. Não tem muito lugar pra pôr aqui. Eu vou descer esse flash de novo, vocês. Essas duas casas que estão sendo contestadas. Sudoeste ou sudeste? Eu vou pro sudoeste. É, em contato infantaria aqui comigo, né? Acho que não vai precisar não, seu Charlie. Ali embaixo. Ô Sky, né? Aqui ó, essa passagem aqui. Infantaria aí? Não, sim, tem bastante, tem todos. É Thompson e uma Garan aqui. A Garan foi a que me pegou. É, o cara passado. Entrou na casa. Entrou na casa, acho. Peguei um. Mas tem mais. E tem lá na casa lá também. E olha o meu ping ali que ele tem que ter. Tome ping. Ok. Vou passar no aberto. Aff, mano. Como isso? Aonde, na ponta? Nossa, sei lá, do além. É, daquela região lá, tá quente. Cheguei. Na casa. Que bosta. Vou tentar ajudar o pessoal na guarnição, mas... recuado. É, tá naquela casa ali, na direção do nosso... A guarnição lá dos caras.
Segundo andar. Ah, os caras estão usando médico. Só vacilei. Ah, velho. Eu acho que o cara tá na janela daquela casa, velho. Ele tá, ele é no segundo andar. O cara... Nossa, acho que o cara morreu na pistola aqui, velho. Médico. Eu nem vejo da onde, que raiva. Ali, ó, o cara tá ali, velho. Por isso que eu não vejo. O cara tá atrás do poste em cima da casa, velho. É. Na casa da frente. Vamos pegar a janela do banheiro, tu consegue pegar os caras passando. Ficou hot, um AP lá atrás. Tá, os caras que tem que voltar, né? Tá, a gente fora do quadro, hein? É. Opa, a tirada. É, a tirada tá caindo certinho, então vamos ver. O maior desafio desse ponto. É. É, só um imã de artilharia. Puta que pariu. Tá caindo na sua pé? Tá caindo na sua pé. E granada. Ó a granada. Ah. Artilharia. Toma no cu. Perrote. Ah, das costas, velho. Nasceu lá na defesa, não. Nossa, é. Nasceu na defesa também. Ixi. Nossa, já. Eles estão vindo frontal, assim, provavelmente. Pra eles é mais fácil frontal do que pra nós. Mas será que ela é na guarnição de cima lá então, agora? Que é a guarnição de defesa? Cai no smoke desse no aqui, topo, descer. Vai pra onde? Vou descer no topo lá, quem tá morto aí, descer. Tô achando que vai vir mais head aqui. Tá caindo smoke.
Vou empurrar o frontalzinho da cidade, hein? Vamos. De novo. O supply caindo sul. Caindo bem sul, supply. Isso é longe, supply, nessa direção aqui. Nessa aqui que eu pinguei. O cara da Baker tá indo lá. Ah, vamos ver se o SPT vai ir lá. Acho difícil, hein. É nessa direção aqui que eu supply. É. Eu vou abandonar o supply e vou pra frente da cidade. Vocês limparam aí? É que eu tava trocando lá na frente. Sim. Aqui mais ou menos, né? Não tinha inimigo no real. É, passou a batida. Tô nascendo a guarnição norte. Cadê esse cara? Matei. Vou atualizar o AP aqui. Tudo errado esse avanço. Aquele sul lá do Charlie Delta 78 é tudo deles lá. É traitina, Paulo. Não sei se tu pegou. Não. Pegou no Recon. Tá morrido já. Tá rotinho. Ai, puta. Ó, tem cara aqui. O corpo. Eu atirei ali. Puta, não fiz. Tem cara por aqui. Peguei. Vai. Meu corpo. Meu corpo. Você tá muito longe da gente. Sim. Só que eu falando que tem um cara passando aqui. Eu acho que o OP deve estar por aqui. Você tem guarnição ou OP? Vai dar de cara com ele aí, se puder. É Thompson. Ele tá no telhado. Literalmente no telhado. Na chaminé ali da casa. Perto a loja, Quintino. O cara que te matou. Tava bem na minha frente, no meu beco. Tô escutando, o cara tá na rua. Nossa, velho. Meu corpo. Passou um no meu corpo. É, eu vi ele ali. Ele fez cair. Oi? Defesa tá caindo. Defesa caindo. Nasceu dentro da P. Dentro da defesa, no caso. Tô dropando o head na Western Approach. Ainda. Só não. Tá muito pouco. Ah, tô vendo a head. Tô vendo a head caindo aqui atrás. Atrás de Tider. Vai cair o Bomb Run na sequência. Prepara pra highlight do bom. Tá aí. Ah, me mataram. É norte. Vem
Tem sniper. Não, não era. É Gever, norte. Véi, já morri pra artilharia 5 vezes, véi. O comandante não fez isso também, né? Peguei o cara do norte. Conseguiram tirar o head ou não? Ainda não. Não, nasceu 3, né? Tá caindo ponto já. Não sei, 2, morri. Tá caindo por proximidade essa porra. Caralho, mano. Um cara só dentro do ponto. Eu acho que tá online, hein? Tem muito sim, inimigo lá, parece, ó. É 3 pra 2. Tá meio tenso. É, mas. Todo mundo na cara. Muito inimigo lá. Na rua? Ó. Caiu. Ponto caiu? Sim, ele tá travado. Nossa, tá cheio de inimigo dentro do ponto. Sim. Desce aí e coloca o AP, Sky. Inimigo tá aí perto, imagina. Ah, então eu botei site lá. Na... quando vazar, tem vale dentro. Defendendo. Nossa, que risada de doente. Batei 4. Tava tentando vazar da casa, eu morri. Não, o Matheus fez o seguinte: Alô, Rockbar. Observe bem. Eu tava tentando vazar, matei uma bala. Campo aberto, um passando. Matei o Polo louco 3 vezes, lixo, segura. E a prima. Das costas. Costas do ponto. A esquerda é deles também. Empaca na esquerda. O streamer pegou a sua jogada aí e falou assim: ô louco! Tem um aqui, ó. Ah, deve ter pego. Boa, calma. 7 minutes of this guy is so crazy. Lá. Tem lá ainda. Eles estão lá com a desgraça. Eles estão lá na casa. Tiraram uma pela.
Os caras estão lá na casa do outro quadrante. Nossa, peguei um AP, velho, no AT. Caralho, velho. Nu, tanque. Onde eu não sei, só escutei o disco. Bola. Ó, vou dropar aqui, D. Fica aí, fica aí. Tem umas par de marca de infantaria lá ainda. O Fox e o King tem que avançar. Eu peguei lá, ó. Eu peguei lá, ó. Tô passando lá e tem um AT ali. Espero que... Mano, por que, que a gente não tem o um sniper atrás do ponto deles, cara? Que é impossível ficar lá, né? Os caras não estão conseguindo sustentar o ataque, imagina. Não tem nenhum AP pra lá. O sul tá aberto esse dado. Os caras é ruim, Kid. Tá pior que uma arranha isso aqui? Dentro do celeiro, cara. Um negócio tão óbvio. Inimigo lá. Inimigo no ping. Tomei. OP hot, bem hot. Tem um cara me atirando na sua direção aí. Oh, tava hot aqui. Ping. Peguei. Vai puxar um ataque? Aham. Vai supply. Já vai. Tá. Quem tá de supply já dá lá. Vai, Kid. Acabei de pôr OP, mano. Vai lá que eu vou tentar forçar aqui por cima. Não vai dar tempo de se nascer. Acho que vai faltar uns 10, 12 segundos. Só nascer e jogar. Vamos puxar essa porra aí, mano. Traz MG, traz tudo aí. Se o pai desse caindo aqui no sul. Só não dá pra puxar pelo melhorão. Se o pai deles lá, ó. Aí está em cima. Tem highlight. Tirando guarnição. Vamos ver. É mais um bobeirão dos caras.
Mil de supply? Ah, não. Nossa, como é que ele... Bombardeia com um airhead, isso? Ó, aconteceu o checkpoint, mano. Capturando. Ó, tá fraco. Já dá pra nem pegar. É, eles vão precisando. Capturando. Eu acho que pegaram uma mangueira aqui. Explodir uma SAT pendendo do ponto. Capturando. Como é que a gente não tem uma guarnição dentro do nosso? Tá pra forçar um OP aí, hein? Tá redundante pra guarnição. Tô forçando, falta 10 segundos, 10 segundos. Ok, não, tranquilo, vou nascer lá. Vou dar redeploy. Então. Peso. Em cima da casa. A gente chega rapidinho, OP. Tô chegando. A pé já. Fica esperto com o Bobby Run nosso. Não puxa muito. Até morrer, Sky. Vem em cima de você. Ah, eu tava rushando pra eles pegarem o AP, alguma coisa. O Bobby Run não tinha. Infantaria inimiga do outro lado da rua já. Traz ótimo, mete aí dentro. Né? Tomando lá do sudeste. Ô, traz metralhador e sorte aí, 12. Porque 12 não tem. É, 12 não dá. Tá caindo artilharia na OP. Nossa. STG, nossa, traz. Nossa, STG é. Sanguera dando ponto. De defesa. O cara foi, mano. Tô levando. Muito aqui. Muito aqui na casa, na palma. Começa a smocar esse lado. Onde? Ah, tá. Ali. Não tava, te achando. Joga smoke se tiver, como não sei. Tá perto da rua. Portãozinho da esquerda. Também da esquerda. Vindo. Tão vindo aqui, tá? Olha o spot que o cara pega, vai tomando. Prensado no parede. Caiu a pé. Tem mais um cara no segundo andar da casa. Ele tá miado, tomou 3 tiros de MP40. Tem dois aqui dentro da casa. Vou colocar uma sacha nessa porra. Aí botei que voltar. O AP foi de bala, esse cara. Ah! Eu morri também. Caralho, mano, achei que não ia pegar essa porra. Eles estão na casa ali da rua. Toma na head pra combar com esse bombardeiro. Ih, perdeu defesa. Não tem nada. Se for essa defesa aí. Onde? Perto? Sei lá, esquerda. Esse tiro. Caramba. A infantaria deles à direita, lá em cima da rua, marcando lá. O inimigo já tirou a pedra. Ah, viu, tá colado, cara. Aqui. É, não foi a nossa, foi a de outros caras aí. Sim, eu sei, mas ele tá colado aqui no muro. Ah, tá atrás do murinho ainda, casa. Sim, fiz granada aqui. Ah, bosta, não atirou. Peguei da esquerda? Peguei da esquerda. Eu acho. Três.
Ele tava ali. Pegaram já. Tá no muro aqui. Nossa, velho. Errei 3 tiros dele. Não sei como. Vai com o motor. Estradinha amarela. Ah, tira ali em cima. Olha, não, só P. Só P. Nossa. É o seu Fernot. Nossa, formou uma linha absurda, foi evaporado, mano. É bala, mano. Não tem jeito. Nossa, pra sair pela direita é suicídio. Eles estão passando a artilharia, vai cair na guarnição. O Ripon tem muita gente no norte de checkpoint nesse caso. Do quadrado. E Echo 6 e Fox 6 eles estão. É, eles têm um tanque aqui também no meu time. Tira no cara, não pegou. Muito alto. Ah, o cara não morre, tomou 5 tiros no peito. É, eu matei 2. Nossa, tem um tanque atirando pra cá. Extremo sul. Tem. Da esquerda. Do nordeste. Tem que escapar essa porra pra nós. Ah, colocaram as caixas na casa. Ele é meia artilharia. Só posicionamento de rato, só. Não dá nem pra ver o cara. Só digo uma coisa, a gente é quase melhor pelotão, mano. Nem os tanques estão fazendo alguma coisa. Acabei com a festa do cara que tava no pixel ali. Smokei. É, mas morremos pra fazer isso. O que você ia matar? Você desmontou tudo. Minha nada. Vou só pegar de novo. Acho que o tanque tá ali, ó. No... Nossa. Explodi. Nossa, o cara rushando a gente aqui, velho. Boa, aqui, ó, no meu corpo, no meu corpo. Traga. Ah, no meu corpo. Tá, tá minhas costas aqui. É. Ô, Sky, se tu voltar, tu vai pegar ele. Tá em cima do meu corpo agora. Entrou na água, tá correndo em cima do AP. Peguei. Vou pegar o fumador na palma agora. No meu corpo, filho. Ah, no meu corpo aqui, Ana. Vai pegar. Ele morreu. Então, tá vivo.
Tem um aí, tá indo na casa. Ah, sai. Puta que pariu. Filho da puta. Tá farmando, né, gente? Três, tem dois Tecnos avançando aí agora. É. Isso é uma boa. Nasce naquela guerra ali perto deles pra dar um cover. Vamos lá, então. Vamos ver se dá alguma coisa fazer isso. Quero achar uma posição pra esse MG. Peguei o cara que tava marcando ali. Porra! O cara é aqui, velho. Tem mais dois. Ó, leve, ó, contestou. Bota o AP aí pra nós. Eu coloquei já, mano. Perto do tanque. Ok. Puxa, onde tem? Ele tá caindo num caminho de rato aqui. Uhum. Cover do tank, né? Ah, do engenheiro em cima do tank? Sim, ele tá deitado em cima da lagarta do tank. Vai morrer pra artilharia, Lucas. Fica na artilharia. Tem infantaria deles no avião, cara. Meu, tem um cara deitado aqui. O cara do nosso time só tá farmando aqui, tá nem aí pro réu. Ruxa nesse caminho de rato aí. Tem um cara à direita do caminho de rato. Direita do. Na abertura. Do Tiger, frente do Tiger. Peraí. Eu vou fazer um AT ali dentro da casa, né? Ah. Vai falar que eu perdi o AP, mano. Não, tá aqui ainda. Vou botar MG aí, vale? Pra as costas, velho. Vale. Ah. Só que foi. Já tá dando ruim aqui, velho. 3 segundos. Nas costas. É, aquelas casas dois pisos lá. Ah, cadê esse cara que tá farmando, mano, no caminho de rato? Eu não consigo ver, mano. Eu peguei ele. Ah, mandou ele. Peguei os dois aqui. Dizer que não existe a Red, né? Nesse comando. Mandou agora. Ele mandou proteger a Red, mano. Ó, os caras nasceram ali, ó. Pode. Ah, bosta. Aonde? Ali no ping? Tá. É, ali eu acho que vou pingar. Peguei dois na segunda. Ah, não, antes dá o quê, mano? Tão marcando o quê? É das costas, por causa da espécie. Tem três caras pra essa porra de internet lá perto. Ah, os caras. Ah, boss. Tem OP aí, Sky? Né, eu morri. Né? Já. Oh, já era. O cara tinha que ter jogado mais sequado, Red. É, jogado tipo ali onde tava. Os tanques, velho. Vai, level 200 esse cara aí. Amigo passando o ping. Tem blindado aí, cara? Tem.
Já levou um dos nossos. Tanque médio deles. Blitz, não usou. Eu não zoei, só recomendei. Estaria inimigo ali. É, não sei. Eu nem falo, Blitz, os caras da HS, mano. Ah, peguei dois ali e morri pro terceiro. Ó, faz duas horas que caiu aquela guerra que eu fiz ali. Ninguém refaz, mano. É tudo burro esses caras aí. Esses SL burro pra caralho, mano. Faz uma guarnição lá em F1. É, esse cara é burro, mano. Como é que é top tier se morrer por causa dos caras que matam só, porque inteligência é zero, mano. Olha o blindado desse cara aqui andando aqui, né, velho? Ninguém explodiu ele aí. É, nossa. O blindado só apertando W e indo pra frente. Ele destruiu o tanque nosso, é. Não viu? Sim, não, eu não vi. Ó, o Polo Louco fez 1079 pontos já. Só botando mina. Tem infantaria dos caras na casa aqui. Pra direita, pro sul ali, no caso. Ah. Um aberto. Tô escutando ele. Atira. Eu vou ter que, acho que, quitar ainda. É, eu vou quitar aqui. Mano. É, tá porque eu fui, mano. Não vou conseguir continuar, não. Tá puto? Não, não, não vou conseguir. Tem que parar aqui. Pera aí. Pronto. Tá ali, ali. Ah, tá me dando rage kit, mano. Quem não daria também? Ah, o jogo tá pegado, mano. Só tem. Algumas burrices são demais. Caramba, o peso do setor que tá uma bosta. Muito ruim o quadrante desse checkpoint. É. Ele é bem ruim pro lado. Pelo lado americano, tu defende duas, três casas ali, tu defende toda a linha de frente. Nossa senhora, quanto cara aqui. Muito, muito cara aqui. Muito cara aqui, ó, né? Marca de infantaria. Um squad full. Thank you.
nós, só o Tiger Rico cheatando. Exato. Não. Ô Quintino, se tiver como reparar qualquer coisa aqui, se tiver você. Não, não tô com. Com o kit. É o cara aqui. Ah. Nossa, ele tem que ser o cara, mano. Ele é hot, ele é hot. Pode ter sido o cara que matou. É, tirando. Eu deitei em cima dele. Tirou a PAC, velho. Nossa. Os caras estão nascendo ali na cerca viva. O cara tirou. Começou a perder atrás agora. É difícil. Obrigado. Os caras mandaram um bombeiro em D6. Por que caiu a AP aqui? Era soldado inimigo? Sim, o cara rushou em cima ali e me matou. Nossa, é várzea mesmo, sim. Meu ping tem infantaria, velho. Eles estão lá na cerca viva. Deu um rajadão lá, fez um desse martelo. Aí, agora o cara tem um atrás. Bravo. Três noob deitado no meio do trigo, esperando o cara passar. Tanque por aqui, não sei se tá mal. Mais curto. Enfim. Eu não vou ter munição pra pegar ele. Tá na sua frente aí. Tem um tanque aqui, ó. Comigo tá o tanque. O tanque tá comigo aqui. Um, dois, então. Ah! Não, não. Vou aposentar mesmo esse jogo. Não é nóis, cara. É eles. Tô velho já, quando era menino era melhor. Esse menino era até 2 horas atrás. É. Quando eu era mais novo, 2 horas atrás. Exatamente. Olha onde é que tá o P da nossa sniper, mano. É burro, olha o cara aqui, ó, saiu do meio do barranco. Meu corpo. Tá foda, velho, esse cara se enfia no meio do mapa, velho. Eu fui abrir o mapa, nem vi. Eu escutei o P também perto aí. Da onde? Da do sul, ó. Aqui no meu corpo. O Deus tomei tiro de MG lá do norte. Pela rua, né? Ele tava ali. É, tá ali. Toma na boca, filha da puta. Ali no ping, né? É, matei. Véi, 301 pontos e não destruí um veículo sequer. Entrou no esquadrão óptimo. Deus, gosta. Mataram um tanque, né? Tá bom. Tô negativo. 26. Tirei. Tá enferrujado. Ó, o cara tem um cara aqui na árvore, mano. Ele tá disfarçado de tronco, mano. Disfarçado de tronco é, de tronco é foda. Pegou o cara aí, Dê? Não. Pegaram. Já tá lá, eu vou tentar chegar.
É mais fácil ver aquelas cobras camufladas do que esses caras. É, eu vou dar uma corrida em campo aberto que eu não vi. Fiz a cair. Ó! Oh. Tem um tanque ali, do China desgraçado. Cara, é um 76, velho. É. É. Boa noite, senhores. Boa noite. E aí, o que tá tendo de bom aí pra nós? Entra aí, mano. Sofrência para... Meat Grinder. Segue aí no... Nossa, velho. Na Steam aí, ô Thomas. Que merda. Tinha engenheiro aqui, velho. É comp. Eles. Bosta. É, o Take se mexeu. Qual que é a senha? Comp. De comp. Ô, marca que ele tem, cara. Ah, já tá marcado, né? Ó. Ah, ô, oh, faz o seguinte, pega uma pack aí. Vai lá, Dê. É 3 tiros, tá? É, pelo menos vocês estão bem diferente pra ela. Vou botar a sua, né? Na guarnição, né? Em 10. Também. Vem pra direita aqui. Marco tem pra mim lá, que eu não sei se ele tá lá. Tinha uma marca no obs... Nossa, inimigo lá longe, hein? Tem uma pack destruída aqui. Que não dá. Como assim? Tá indo embora. Vai dar os 10. Tá indo embora. Limite. Sentiu, não sei se eu consigo ver ele aqui. Acabou a munição, mano. Deu um headshot, né? Nossa, que coisa. Tô vendo 76 parado ali. Eu acho que ele ali, ó. É ele. Ó, marcaram aqui agora. Não, ele tá ali, ó. Ele tá ali no binga. Vai ver a 2. Consegue colocar aí dois, o... supply? 15 segundos. Nossa, onde que eu tô tomando? Ai, morri 41 vezes. Caralho. Tá no ping, tá? É 2. Tem um aqui também. Botei SAT em 1. Tem um que não tá com SAT. Ah, ele vai tirar ela. Pinga o... Meu corpo tá com SAT. Um foi embora. Tomara que tenha highlight, mano. Tô aqui só pra isso. É ele, velho. Dá cara.
Tinha tiro estourando ali pra esquerda. Mais uns tem sexta. É, tem mais um aqui. A gente tá marcando ele na PAC, ele tá mais aqui pra direita aqui. Acho que tá capturando. Dá um tiro aqui, dá um tiro aqui que eu vou pegar o AT. Ele não. Olha o pingo. Tá descendo a estrada, ele vai cair no bombe lá. Nossa. Se ele tá certo, se ele descer, deixa eu falar. Se ele descer, ele não vai tirar. O bombe lá tá aqui, ó. Tomou um tiro. Esse aqui é o jogo mais difícil que você vai jogar, Thomas. Um dos mais difíceis. Toda terça tem. Sem visual. Tô vendo muita infantaria aqui. Tira, velho. Tira. Pode tirar a capa aqui. Matei, mano. Tá ali, ó. Tá fumando já. Véi, essa porra da PAC não some. Será que só tá um cara deles lá na artilharia, velho? É só um. Só um. Cara, mas é muito rápido o tiro do louco, velho. Ih, hot atrás. Né? É, guarnição hot. Pegar a nossa. Dropa supply aqui na AP rápido. Fanteria à frente, meu ping passou um. Blitz. E aí, Blitz? Ah, o Blitz tá lá na pá. Na direita. Cataram na faca aqui na PAC, velho. Que é dois caras. Muita infantaria aqui, velho. Blitz, tem supply? Negativo. Então troca com o botinho. Tá ali. Se não tiraram o AP agora? Tem o AP aí ou não? Tiraram o AP na bazuca, mano. AP. Sim. É, o nosso tanque lá embaixo vai morrer, porque tem engenheiro ali atrás, o cara ia matando a faca ali na PAC. Pega o tanque. O tanque vai mamar de site, mano. Pode anotar aí. O tanque podia dar um passinho pra frente também. Está do lado direito. Nossa.
caras vendo smoke, mano. Eles só estão atirando a esmo. Ô, oh, louco, Costa, mano. Se tinha Costa, eu peguei um correndo lá longe. Normal, mano. Tem Costa, não tem mais. Morri pra artilharia, velho. Guarnição travou. Defesa caindo. É, coisa vida. Ah, só a defesa que regaça. Nossa senhora. Voltar lá defendendo. Que caralho, mano, nasce e já cai bomba no pé, véi. Welcome to Grindr. Famoso antigo. Morre, gringo desgraçado, filha da puta. Olha os nomes. Toma na cara, filha da puta. Ai, gosh. Nossa, que bravo que eu tô. Nossa, a guarnição lá atrás, vamos tirar as costas. Dois aí pra gente. Boa pena. Boa. O cara tá jogando aquele tanque, né? Sai. Aquele tanque lá tá muito montado. Passei na mina. Gary pede mim, acho. Não tá no lugar padrão. Tem um cara aqui deitado, vocês viram? Eu vi. Oh, tá em cima do muro da casa. Positivo, tá morto. Ah, velho, tá com um tiro de STG. Granada, corre. Não, deixa eu cair só. Falta 6 minutos, 4 minutos na real. Cuidado, granada, do outro lado da cerca. 50 mortes, foi muito bom. Eu vou morrer 50 vezes. Ah, velho, do lado aí, na cerca viva. Na cerca viva. Do lado do OP. Ah, velho. Do lado aqui, do norte? Do sul. Não, sul. Pô, cara, essa arma deu um tiro por dentro, foda. OP caiu. Ah, caiu comigo com uma granada, sei da onde. Nasci e morri. Terceira vez. Bem-vindo ao time. Tem amigo por aqui. Tá bom, já matei esse surge aí uma 4 vezes já. Nossa, tem um tanque aqui. Ah, atualiza o AP, cada hora fica pior. Aí o Vandal perdeu. Mas deu o AP dele. Os caras ficam em todo lugar, todo lado, mano. O time inteiro deles tá aqui, velho.
Eu não sei como é que os caras conseguem jogar assim, mano. Correndo pra tudo lá, todo canto, todo buraco, os caras tão. E agora os noobs de cima conseguem avançar. E o pessoal do norte. Tem cara aqui na nossa OP. A Red cagada, ó. Ó, ele caiu já. Outro não, é, tinha cara na nossa OP. Sei que eu sou o SL mais pontuado de Gerson. Tá. Fiz minha parte. Ah, a gente não jogou mal, mano. 1500 pontos, porra. Coisa caindo. É que os caras estão mudando de pelotão aí, mas. Mas olha o sniper, mano. A partida inteira é o P dele lá na defesa. Então não pega sniper. Tá aqui na cidade, puta que eu parei. Olha, o core head, hein? Vamos assim, né? 12 segundos. Se eu tiver vivo aqui. Beleza, já vou. Vivo não, morto. De gol, bombeirão. Meu amigo por aqui. Nossa! O cara deu uma bazucada. Não, e o bom que foi que não limpou, velho. É que alguém ali já fez tancou a bazuca. O soldado tancou a bazuca. É? Esse último bumper vai virar highlight. Ah, não. Essa bazucada é igual no highlight, velho. Nossa, parecia que tinha duas artilharias deles caindo, mano. Tá no milharal, tem gente no milharal. Perdemos! 2 minutos, menos. É, GG. Comandante do mundo, tá? O cara não mandou um combate o jogo inteiro, mano. Não criou uma oportunidade, não, pra nós. O cara mandou 3 airhead na partida inteira. E sem bomb run junto. É. Que é o meta. É, esse cara dele já não é a primeira vez que ele pega o comando e fica assim. É, tinha que ver o briefing dele, mano. Pareceu que o cara tava dormindo, mano. Nascer pra morrer na airhead, não quero mais. Já. Sério, head cagado dele. Tinha que ter largado dentro do pátio da casa. Pô. Vou dar uma bazucada na artilharia. Pô, esse. Sério, head não tem todo no aberto, todo cagado. Os 3 a head ele tem no aberto. Vez, pega pro Brasil. Não vou nem jogar, acho. Né? Eu tenho 2 partidas como commander e jogo melhor que esse cara. Falo mesmo. Thank you.